Bom dia, pessoal. Uma ótima semana aí. Fazer a demonstração aqui nesse rádio Philips 311, 6 faixas. Agora estamos durante o dia aqui no Rio de Janeiro. Vamos ver quantas emissoras vai pegar. Estamos começando a caminhar. Vamos continuar a leitura a partir do parágrafo. Obrigado, meu pai. Obrigado pela... Em ação com Reginaldo Barbosa. Rádio do seu coração. Se sua empresa está precisando ser mais lembrada pelo que recentemente foi transferido para a sede da Polícia Federal em Brasília.